E fala galerinha, que fala Gabriel Gomes. Galerinha, eu vou gravar um vídeo de Among Us. Among Us? Vocês têm dois? Oi, vó! Tá entrando aqui, galerinha. Fala galera, aqui é o Gabriel Gomes. Tô aqui gravando um vídeo de não sei o que das contas. Tô indo, tô entrando aqui no server, não tem como. Tô esperando um pouco. Viu a foto do Crow? E ó. Tô indo, eu vou entrar aqui contra os boots. Tô indo, eu sou um impostor. Tô aqui. Vou pegar mais um aqui, vou matar outro. Aqui. Você é meu. Ahá! Mata mais um que tem aqui, galerinha. Toma. Vou entrar aqui. Acha mais. Tô galerinha, vou matar mais gente aqui se tiver, né? Vou matar mais um aqui. Vou avisar, vai. Tem, né? Tchau, 2004. Tchau, tchau. Por isso eu não ganho na frente, mas eu tô jogando enquanto isso aqui. Vou apertar o botão. Vou botar no 4. Então, galera. Ok. Obrigado por ouvir, espero que vocês tenham gostado. Um beijo, falou e tchau.